Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou ensinar vocês a fazer o ursinho, né? Para vocês estarem colocando nas peças de vocês aí, que a gente tá fazendo uma coleção, né? Que vai o ursinho. Então, eu vim trazer para vocês, tá? Vocês também têm a opção de comprar, né? Ó, esse aqui foi comprado, eu comprei. R$ 36 eu paguei e veio 12, ó. Veio 12. Então é bem bonitinho. Você acaba economizando tempo aí, né? Você pode estar comprando, olha só. Comprei na Shopee, tá? Então veio rapidinho. Então você tem essa opção, tá? De estar comprando os ursinhos. Já veio até com o negocinho aqui, caso você queira usar de chaveirinho. Então tem essa opção, tá? Ah, quando vocês forem comprar na Shopee, vocês prestem atenção, porque tem uns ursinhos que eles parecem no vídeo que é de pelúcia tudo, mas se você for ver nos comentários, ele é um urso em um material duro, né? Material de plástico, material duro. Então, esse aqui, os ursinhos que tá lá de material duro, é lindo, maravilhoso. Eu quase ia comprando, tá? Vem com a sainha, tudo maravilhoso. Porém, ele é de material duro, ele não vai servir para nossas roupinhas. Então você tem que comprar assim, ó. Esse aqui é feito de velboa, né? Olha só. Então ele é fofinho para você tá aplicando nas roupas, né? Caso você não queira comprar e queira fazer, né? Eu desenvolvi um molde, né? Vai quatro tamanhos para vocês, né? Desenvolvi um molde aqui, eu fiz de Fraser grande, né? A Fraser pelo alto. Então, esse é o tamanho 8 centímetros, tem o de 10 centímetros e tem o de 12 centímetros e também o de 14, tá? Então, eu vou fazer aqui o de 10 centímetros, tá? Pra gente tá aplicando aqui, vou fazer em velboa, né? Aqui, como for, veio aqui em velboa, né? Que eu comprei em velboa, eu vou fazer de velboa. Caso você tenha as pérolazinhas, tá? Pra pôr, é melhor. Aqui a gente não tem as pérolas, a gente não vai fazer com pérolas. Então, a gente vai fazer a bordadinho, né? Na mão. Então, bora lá, vamos começar a fazer. Então, aqui tá os moldes, né? O molde vai sempre pra dobrado, né? Sempre dobrado. Você dobra pra cortar ele inteiro, tá? Vai com risco aqui, você dobra pra tá cortando ele inteiro, pra depois você tá riscando na peça, tá? Então, esses aqui é o focinho, tá? Não vai sair igual esses ali, vai sair mais parecido com esses que a gente fez aqui, né? Com esses aqui, né? Mas você vai poder usar, lógico, bem usado aí, caso você não queira comprar. Se você puder, quiser comprar, é melhor, né? Já vai te economizar um tempo aí. E o ursinho bem bonitinho. Mas o nosso aqui também não fica por fora, né? Ele fica bonitinho também. Então, deixa eu mostrar como que vai vir os moldes para vocês. Então, aqui, ó. Opa, caiu a orelhinha ali. Mas você já sabe. Ó, o molde vem assim. Então, a hora de você cortar, você dobra para ele ficar inteiro, tá? Isso aí, todos eles, tá bom? Então, bora lá. Vamos começar com esse aqui. A orelhinha eu dobro também, tá? Para costurar ela inteira aqui. Só dou um arremate aqui, um outro aqui, para mim cortar. Vai mais rápido, né? Para a produção ficar mais rápido, tá bom? Então vamos. Dei o arremate. Então, a hora que eu cortar, ela já não vai se desfazer. Eu chego aqui, dou um arremate também, tá? Deixa eu tirar o alfinete também. Então, aqui a orelhinha a gente já cortou, já costurou. Agora, vamos costurar o corpo. A cabeça a gente deixa por último, porque a gente tem que pregar a orelhinha, tá?
Faz os contornos tudo certinho. Você vai usar a manta acrílica também, pra enchimento, tá? Um pouquinho só. Aqui a gente já costurou, então vamos destacar aqui. Só um pedacinho de tecido você consegue fazer, tá? Caso você queira, né, caprichar aí, você consegue até colocar pra vender, ó. Aí tu vira tuas orelhinhas. Vamos cortar aqui o nosso corpo. O tecido eu tô usando velboa, você pode usar soft, pode usar o flazer, né? Aqui a gente vai virar a nossa peça. Sim, agora vamos pegar a nossa cabeça aqui. Nossa cabeça é o seguinte, nós vamos primeiro pregar as nossas orelhas, aqui onde tem as marcações, tá? Então, aqui vai uma orelha. E aqui vai a outra orelha, então, aonde tem as marcações, tá? A gente prepara aqui. Pegamos a nossa orelha, vamos dobrar de volta aqui, certinho. Colocamos o nosso alfinete de volta. E agora, a gente vai costurar aqui a cabeça, tá? Costuramos a cabeça aqui, vamos cortar ao redor aqui, deixando sempre um pouco, nunca corta rente pra costura não se desmanchar. E aqui vamos virar.
Agora vamos encher. Vou pegar nossa manta acrílica aqui. E vamos encher aqui. Não precisa encher muito também. Enchemos aqui, agora vamos encher a cabecinha. Cabecinha cheia. Vamos pegar aqui. Esse molde aqui é do focinho, tá? Você pode fazer o focinho de outra cor, como eu fiz aqui, ó, branquinho. Aqui eu vou fazer da mesma cor, tá? Pegar a minha agulha e vamos fazer um fuxico aqui, tá? Aqui tá o nosso focinho. Vamos fazer um fuxico ao redor. É a forma mais simples que eu achei de fazer esse ursinho, tá? Porque pra tá costurando a cabeça ali no formato e focinho e acabar complicando mais a nossa vida, né? Então, para você que não pode estar comprando aí os bichinhos pronto, então você pode estar fazendo dessa forma aqui o teu ursinho, que vai dar certo também. Ó, vamos pegar um pouco de manta e vamos colocar aqui. Fizemos o fuxico, ficou assim. Então, nosso narizinho tá aqui pronto, ó. Então, tá aqui, ó. Narizinho, corpo e cabeça. Então, tá aqui, ó. Narizinho, corpo e cabeça. Agora, vamos pegar a nossa cabeça no nosso corpo. Como que a gente vai fazer isso? A nossa costura invisível, né? Que a gente pega... Deixa eu colocar o arremate pra cá. Uma pontinha aqui e uma pontinha e um pontinho na cabeça, ó. E um pontinho na cabeça. Tá? Um pontinho no corpo. Um pontinho na cabeça. E assim a gente vai fazendo, tá? É rapidinho de fazer, gente. Caso você queira tá fazendo aí, ao invés de tá comprando, né? E esse molde aqui vai nas peças que tem ursinho. Então, ele vai em 4 tamanhos, tá? Pra você ver qual que... Eu gosto mais dos pequenininhos, né? Pra colocar nas peças. Mas, às vezes, você quer fazer uma peça maior, algo maior. Aí, você vê aí. Vai bem pouquinho tecido. Às vezes, você quer fazer o ursinho do mesmo tecido que você fez a tua peça, também dá.
bem firme. Agora vamos arrematar. Arrematado, olha só como ficou firme. Viu? Aqui vamos colocar o nosso narizinho, tá? Como eu disse, você pode estar fazendo de outra cor o narizinho. Mesma coisa, tá? Vamos colocar um pontinho aqui, mesmo ponto que a gente usou para colocar a cabeça. E um pontinho no nariz. E vamos fazendo isso, ó. Um pontinho na cabeça, um pontinho no nariz. Não vai ficar idêntico ao que a gente comprou, mas, como eu disse, também fica bonitinho e você pode estar usando. Aqui a gente já colocou ali o nariz, vamos dar um pontinho aqui. E aqui a gente vai sair aqui pra trás, tá? Ó, ficou assim. Agora, se você tiver a linha marrom, você pode fazer aqui o narizinho, né? Ou a linha preta. Aqui, ó. Vamos pegar aqui o meio do nariz aqui, ó. Vamos deixar sumir aqui a nossa linha. E aqui a gente vai bordar o narizinho, tá? Aqui bordado o narizinho, olha só como que ficou o narizinho. Bordado o narizinho, a gente vai pegar aqui, ó, e vai vir aqui embaixo, tá? Sair aqui, aonde a gente vai fazer o focinho bem certinho, né? Mais uma vez. E se você tiver a pérola, opa. E se você tiver a pérola agora, era a hora de pôr, que daí você vinha aqui e pregaria a pérola, né? Nós não temos a pérola. Uma pérolazinha pequena, você colocaria aqui e aqui. Nós não temos a pérola, então, o que, que nós vamos fazer? Vamos só dar uma marcação aqui, pra gente saber que aqui vai o olho. Aqui é a marcação, que a gente sabe que aqui vai, a gente vai ter que fazer o olho dele. Vamos tirar... A gente vai já tá ficando bonitinho, tá vendo? Vamos trocar de linha agora.
Vou fazer o olho com a linha azul, com a linha preta, aliás. Tá aqui, tá a nossa linha preta. Vamos pegar aqui, onde a gente quer o olhinho, tá? Esperar sumir aqui a linha. Isso. Ó, aqui, a gente vai colocar uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco, seis. Seis. Vamos ver se com seis já fica bonitinho. Vai ficar assim, você vai puxar. Ó, com seis já ficou bonitinho. E aqui, vai vir aqui onde tá a outra marcação. Ó, o olhinho tá pronto aqui. Aqui na outra marcação, mesma coisa, vamos colocar aqui. Seis, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Puxamos aqui. Ficou maior que o outro. Vou botar aqui. Aqui o olho ficou um pouco maior que o outro. A gente faz, ajeita aqui pra deixar igual, tá? Ó, vai colocando. Pronto, ó, aqui já tá igual. Aí agora a gente vem pra cá, ó, ficou igual. Vem pra cá e aqui a gente. Eu gosto de finalizar aqui amarrando, tá? Mas você, não há necessidade, mas eu gosto, porque daí fica bem seguro, bem aqui, ó. Gente, fica bonitinho, ó. Bonitinho. Tá certo que não fica igual esses comprados, né? Ó, comprado. É assim. Mas, pra fazer isso aqui, ia demorar muito pra fazer esse focinho, essa cabeça, não que não seja possível, mas ia acabar demorando muito. Então, eu achei essa forma de fazer. Fica bonitinho. Coloca uma gravatinha, vai ficar lindinho e vai servir o mesmo propósito. Tá bom, gente? Então, é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que você tenha gostado. Já vai adiantando aí, porque já tá vindo peças com vários apliques, vários apliques com esse ursinho, tá? Na peça pra ficar bonitinho. Então, já vai adiantando aí, tá bom? Beijo, beijo, beijo. Fique com Deus. Beijos, tchau!